Você esteve, por acaso, a precaução de ler aquela apostila que é o direito? Não? É, eu sugeri que, complementando a nossa aula, não esta anterior, mas a outra, vocês pegassem no meu site uma apostila chamada O Que É o Direito. Assim eu não precisaria dar aquela aula porque já está escrita. É isso. Fazer que nem o Príncipe Felipe, quando ele esteve no Brasil, eu era repórter, ele marcou uma entrevista coletiva. E ele ia fazer um discurso, então, para a imprensa. Daí, chegamos lá e ele perguntou, você já tem a tradução do meu discurso? Falou, já temos. Disse, então, eu não preciso fazer na minha língua um discurso que vocês já leram na sua. Então, não tem discurso. Passemos diretamente das perguntas. Está compreendendo? A aula já está escrita, vocês podem lê-la. Mas ela faz parte desse curso aqui, quer dizer, eu vou dar aquilo como se fosse uma coisa já sabida, tá, não? Pode passar para o item seguinte. O índice do curso, então, só, primeiro, as precauções metodológicas. Segundo, as precauções de ordem semântica, relativas à interpretação dos documentos, não é isso? Segundo, a preocupação de referir as ideias e doutrinas às experiências, vivências reais que estão subentendidas. Terceiro, a preocupação de remeter todos os fenômenos sociopolíticos a de transformá-los, de encarar na medida do possível como variedades de determinadas experiências básicas e constantes, tá certo? Que definem a própria condição humana permanente e que não dependem de nenhuma variação social, histórico, cultural, etc, etc. Mesmo porque essas variações só poderão ser classificadas, só poderão ser definidas como tais e classificadas em função dos elementos constantes, né? Toda variação é variação de alguma coisa, tá certo? Então, essas três preocupações metodológicas. Em seguida, tivemos a teoria do poder, a teoria da origem da autoridade, é isso? E agora, a teoria dos tipos de autoridade que eu tirei do Max Weber. Tá certo? Então, a teoria do Weber, dos tipos de autoridade, ela pode ser incorporada, ao menos provisoriamente, pode ser incorporada sem alterações, né, ao nosso conjunto. Mas, em seguida passaremos uma série de investigações de tipo fenomenológico, tipo o que é isto, o que é aquilo e assim por diante, tá certo? Nessas duas, então, como exemplo dessas investigações, eu citei duas, uma o que é o direito, né, estou remetendo a esta apostila que também se incorpora neste curso, e outra o que é o dinheiro. E terceiro, para completar e praticamente encerrar o curso, o que é o Estado? Tá certo? Mas essas perguntas, o que é, poderiam prosseguir indefinidamente, e você obteria de cada um desses fenômenos, vamos dizer, um conceito suficiente para encaixá-lo, primeiro, dentro da estrutura da vida humana em geral. Segundo, dentro da teoria do poder. Terceiro, dentro da teoria da origem e dos tipos de autoridade. Com isso aí nós já teríamos garantida, vamos dizer, a estrutura científica mínima, né, desta investigação, a qual então poderia prosseguir indefinidamente para a investigação de qualquer outro fenômeno do mesmo campo. Tá certo? E nos daria então uma base, uma criteriologia mínima para a participação em qualquer discussão. Com isso nós temos conceitos mínimos para poder enfocar, vamos dizer, qualquer questão de ordem política, jurídica, econômica que apareça, sempre poderão referir a uma estrutura teórica geral. Não é isso? Com relação à investigação do é,
do que é o dinheiro, que é uma coisa importante para a compreensão do que é o poder econômico, ela subentende a definição do direito. Tá certo? Então, como vocês vão ler a apostila, eu não vou dar toda essa explicação, eu vou só resumi-la para a gente poder passar para o item seguinte. Não é isso? Se nós entendemos que o fenômeno básico da vida sociopolítica, o que se chama o poder, esse elemento chamado poder está presente em absolutamente todas as relações humanas, toda e qualquer ação humana é sempre o exercício de um poder, seja sobre os objetos em torno, seja sobre nós mesmos, ou seja sobre outras pessoas, tá certo? Então, nós, não há nenhuma outra maneira possível de você definir o direito como a garantia dada por uma comunidade através dos seus representantes ao exercício de um determinado poder. Ou seja, um direito não é nada mais do que uma garantia. Na prática jurídica se distingue os direitos e as garantias. Quer dizer, você pode ter um direito, mas esse direito não está garantido. Por exemplo, se não existe não existe o órgão, a entidade, não tem o funcionário capacitado para fazer aquilo. Tá certo? Então vou lhe dar um exemplo. Tinha uma parente minha e ela precisava fazer uma cirurgia dentária, precisava arrancar todos os dentes de uma vez. Era fazer isso ou morrer. Mas por outro lado ela tinha um problema cardíaco grave. Então isso não podia ser feito em uma cadeira de dentista, podia ser feito num hospital, com uma cardiologista, cardioscópio, etc, etc. E como é que você ia explicar isso para o INPS? O INPS não tinha serviço dentário. Não, mas nós pagamos serviço dentário, não é um problema, nós precisamos de um hospital do INPS com um cardiologista, anestesista, para... Isso era impossível. Bom, foi, eu fui parar no presidente do INPS. Eu comecei a explicar para ele, o prefeito não era nada burro, ele disse, enfim, você está com todos os direitos e nenhuma garantia. Eu falei, exatamente. Porém, no instante que você diz isso, o que você está dizendo? Você está dizendo que esse direito não existe absolutamente. Ele é apenas uma intenção de direito. O fato de um direito estar escrito no papel não quer dizer que ele exista. Porque se não há garantia, de fato, né, o direito não existe. Mas não só porque ele não é levado à prática. Tá certo? Ele não existe porque ele consiste, ele em si mesmo consiste. Existe numa garantia, tá certo? Para que você faça algo que por você mesmo você tenha a capacidade de fazer. Ninguém pode lhe dar um direito de fazer algo que você não tem o poder de fazer. Quer dizer, a noção do direito subentende a do poder. Se existe o poder de fazer tal coisa, se o indivíduo como tal tem o poder de fazer tal coisa, o exercício desse poder pode ser obstaculizado por fatores externos, tá certo? Então surge um negócio chamado direito, que é a garantia ou exercício do poder. Ou seja, aquilo que você em si mesmo pode não será obstaculizado, não será impedido por um fator externo. Está compreendendo? Então, por exemplo, essa moça, ela tem no seu organismo a capacidade de ser submetida a esta cirurgia e recuperar-se. Ela tem toda a capacidade para isso, tá certo? Ela só precisa que alguém lhe garanta os meios de fazer isso. Tá certo? Então, quando esse meio é garantido, você diz, bom, então o seu direito foi atendido. Então, lá está explicado por que o direito consiste na garantia. Sendo que existem, então, vamos dizer, garantias diretas, que são aquelas que se referem, vamos dizer, ao próprio indivíduo e que constitui mais ou menos o campo do direito civil, tá certo? E existem garantias indiretas, pelas quais, vamos dizer, o próprio sistema de garantias tenta se garantir a si mesmo.
Tá certo? E que vai construir, então, o chamado direito político. Não é isso? Então, em todos esses casos, o pressuposto básico é o poder. Onde não há um poder, não pode haver o direito correspondente, porque você proclamaria como direito uma impossibilidade pura e simples. Não é isso? Quando a gente faz certas análises de fatos, fatos jurídicos específicos, né, particulares, é sempre baseado nisto, tá certo? E também baseado nisto, nós podemos entender por que que o fenômeno chamado dinheiro, ele é tão enigmático, tá certo? Para os economistas mesmo, havendo tantas definições diferentes do dinheiro. Por exemplo, quando o definem, vamos dizer, como um meio de troca, ou como um elemento para quantificar o valor, tá certo? Ou define até mesmo como um tipo de mercadoria. Eles perguntam como é que uma coisa poderia ser ela mesma uma mercadoria, né, e uma garantia, uma medida de aferição das outras mercadorias e, ao mesmo tempo, um meio de troca, né? Você vê que, de vez em quando, e sob certos aspectos, de uma maneira não rigorosa, mas de uma maneira quase analógica, metafórica, o dinheiro funciona como todas essas coisas, de vez em quando. E toda a dificuldade vem do fato de que não pode haver uma definição econômica do dinheiro pelo fato de que o dinheiro não é uma realidade tipo econômico, mas uma realidade tipo jurídico. Quer dizer, o dinheiro entra como não se compreende, dinheiro se não existe um reconhecimento do valor do dinheiro por parte dos envolvidos, tá certo? No processo de troca. Quer dizer, que se as duas partes não reconhecem o mesmo dinheiro, ele não existe. Tá certo? Ora, basta você notar isso aqui, você vê que no dinheiro existe, está presente, justamente aquele elemento, e segundo o Miguel Real, que é o único sujeito que antes de mim sabia o que era o direito, e ninguém jamais soube, ele foi o primeiro sujeito que disse mais ou menos o que era, e eu não fiz nada mais do que especificar a definição que ele deu. O Miguel Real define o direito por um negócio que chama bilateralidade atributiva. Bilateralidade atributiva significa o seguinte: é toda relação na qual cada uma das partes sabe que ela pode pretender garantidamente alguma coisa da parte da outra. Se não houver esta pretensão garantida, vamos dizer, bilateral, a relação não é jurídica. Entendeu? E com isso, eu acho que ele realmente matou o problema. Foi no centro do negócio. Quer dizer, em qualquer fenômeno jurídico, tá certo? Tem que existir esta, vamos dizer, a garantia de uma pretensão recíproca, tá certo? E foi justamente partindo desta definição que eu reduzi a noção de direito à garantia. Bom, então, a essência do negócio é a garantia, tá certo? Sendo que ela se torna jurídica no instante que ela é recíproca. Não é isso? Basta você notar, vamos dizer, que o dinheiro só existe quando os dois lados o aceitam, e você vê que ele tem a tal da bilateralidade atributiva. Quer dizer, que se eu não reconheço ou a moeda que você está dando, ou o preço que você quer pagar, ou o preço que você me exige, acabou a relação. Tá certo? Então, quer dizer que o dinheiro entra como um regulador jurídico do comércio. Ele é um elemento pelo qual o comércio, a troca, né, adquire uma validade jurídica. Então você poderia definir, né, o dinheiro como um documento, tá certo? Qualquer que seja a forma desse documento, tá certo? Que confere ao seu possuidor, perante a sua comunidade, perante a comunidade, aqueles que aceitam aquele dinheiro, garante o seu
ao seu detentor, vamos dizer, a possibilidade de acesso, vamos dizer, a uma quantidade determinada de uma mercadoria indeterminada. Tá certo? E nesse sentido, você entende por que que o próprio dinheiro pode ser, por sua vez, objeto de troca e de comércio. Tá certo? Porque é como você comprar os direitos sobre alguma coisa. Isso nós vimos na outra aula sobre a propriedade, né, que, vamos dizer, a transferência de direitos é um elemento inerente à propriedade. Quer dizer, você não troca só coisas, você troca o direito sobre coisas. Tá certo? O direito, então, é entendido, vamos dizer, como a garantia de uma possibilidade de ação. Então, eu tenho X possibilidades de ação, tá certo? E alguém me oferece uma garantia de que eu possa exercer essas possibilidades de ação. Esta garantia pode ser transferida a um outro. Tá certo? Então, o aparente paradoxo do dinheiro ser uma unidade de medida e ser ao mesmo tempo ele mesmo uma mercadoria fica aí resolvido, porque você comerciar dinheiro é simplesmente você transferir direitos. E a transferência de direito é um elemento inerente à existência da propriedade mesma. Não é isto? Porém, se é assim, e se, quer dizer, toda a propriedade só existe quando é a propriedade, quer dizer, por definição, né, a diferença da posse à propriedade é essa, quer dizer, a propriedade é reconhecida, tá certo, pelas pessoas em volta. Portanto, existe o elemento jurídico inerente à propriedade, e a propriedade, por sua vez, é eminentemente transmissível junto com os direitos referentes a ela. Não é isso? Ora, mas se existe esse elemento jurídico, então sempre se subentende, para além dos indivíduos envolvidos na troca, subentende um terceiro, que é o garantidor dos direitos recíprocos. Não é isto? E este garantidor, ele pode servir como árbitro entre os dois, tá certo? Porque ele tem uma possibilidade de ação que nenhum dos dois tem. Quer dizer, ele tem um poder sobre os dois. E cada um dos envolvidos tem apenas, vamos dizer, o poder, aqueles poderes que tem, aquelas possibilidades de ação que ele tem, e que algumas delas estão sendo justamente trocadas nesta relação comercial. Quer dizer, eu tenho as minhas possibilidades, você tem as suas, e nós as trocamos, nós transferimos direitos, tá certo? E o nosso poder se limita aí. Agora, para garantir esta operação de troca, né, garantir o direito às possibilidades respectivas, é preciso um terceiro, tá certo, que tenha sobre nós dois uma possibilidade de ação que nós não temos sobre ele. Pelo menos não naquele momento. Não é isso? Então, não só, vamos dizer, o direito é garantia pela sua natureza mesma, tá certo? Mas, na prática, ele requer um poder garantidor, tá certo? Que tem possibilidades que estão acima das possibilidades dos indivíduos envolvidos naquela relação jurídica ou comercial em particular. Está entendendo? Ou qualquer outra relação que seja. Está certo? E isso, se falando possibilidade, nós estamos dizendo meios de ação. Ou seja, ele pode agir sobre nós num sentido que nós não podemos agir sobre ele. Está certo? E é só por isso que ele tem os meios de ser o garantidor da relação. Está certo? Então você entende que o dinheiro é uma possibilidade de ação que só existe, tá certo, se um poder superior garante. E esse poder superior é garantido pelo quê? Por nada. Ele não pode ser garantido juridicamente, ele tem que ser garantido pela força. Está compreendendo? Quer dizer que se todas os meios de ação, né, que a autoridade, vamos chamar esse garantidor de autoridade, né? Pode não ser o termo certo, porque nós já usamos autoridade num outro sentido, mas vocês estão entendendo o que eu estou querendo dizer.
si todas as garantias de que esta autoridade dispõe para si mesma são de tipo jurídico, então ela tem que ser garantida por uma outra autoridade. Estão compreendendo? Então, isso quer dizer que todo o sistema jurídico só pode existir se existe uma autoridade que o mantenha. Mas esta autoridade, por sua vez, embora sob certos aspectos ela possa estar submetida ao mesmo sistema, ela tem de transcendê-lo. Não é isso? Então, ela tem de ter meios de ação que não estão abrangidos no próprio sistema jurídico. O que não pertence a ele, ou pelo menos que não pertence a ele, sob todos os aspectos. Você quer dizer, o sistema jurídico como um todo, ele se apoia num poder que não está submetido a ele mesmo. Portanto, a própria ideia de que o governante, tá certo, está submetido às mesmas leis que ele impõe aos outros, é uma ideia absurda em si. Ela nunca foi levada à prática e jamais será. Estão entendendo? A ideia também de que você esteja garantido contra a autoridade por meio das leis, tá certo? Você percebe que esta hipótese, tá certo? Ela supõe que entre você e a autoridade haja um terceiro poder que é superior a ambos. E este poder, por sua vez, também estará submetido ao poder das leis, tá certo? E entre você e ele também terá que haver uma terceira autoridade e assim por diante. Isso quer dizer que no seu conjunto o sistema jurídico se torna uma coleção de impossibilidades. E o moderno regime democrático se baseia nisto. Entendeu? Então, nada está fora da lei, não há nada supralegal, o sistema jurídico abrange tudo. Eu digo, isto é impossível. Porque a relação jurídica é a relação entre dois, garantida por um terceiro. Está compreendendo? É possível que isto se torne recíproco? E, bom, existe uma série de garantias, vou dizer, primárias, onde pode haver a reciprocidade. Quer dizer, você garante a autoridade que te garante. Não é isso? Quer dizer, o polícia pode multar você quando você atravessa o sinal vermelho porque você o reconhece como polícia. Mas é só você que o reconhece? É? Note bem, no instante que ele te multa, ele não precisa consultar ninguém para multar. Ele já tem o direito de multar, já tem o direito até a obrigação de multar, tá certo? Mas se você quiser contestar a autoridade policial dele, você não pode fazer isso sozinho. Está compreendendo? Você faz isso como cidadão, você precisa juntar com um monte de outro cidadão, tá certo? Para constituir, vamos dizer, uma autoridade maior do que a dele. Está certo? Agora, você se garante contra uma autoridade, que se garante contra outra, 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 e quem garante o conjunto? Evidentemente, o que garante o conjunto é algum poder que esteja para cima das leis. Não é isso? Isso é necessariamente assim. Então, isso é a mesma coisa que dizer, se o governante não está, o governante, a autoridade máxima, não o governante nominal, necessariamente, se a autoridade máxima não está acima das leis, ela não é autoridade de maneira alguma. Dito de outro modo, a autoridade que não é uma autoridade absoluta, não é autoridade de maneira alguma. É apenas uma autoridade delegada que depende de uma terceira, depende de outra, depende de outra, de outra. Isso quer dizer que em toda a sociedade, de qualquer tipo que seja, em toda qualquer organização político-jurídica, de qualquer tipo que seja, haverá um poder que está acima das leis. Quer o sistema o reconheça, quer não o reconheça.
Está compreendendo? E todo o problema consiste em saber qual é este poder. Quem é, vamos dizer, a instância suprema que num determinado momento pode se sobrepor às leis? É certo? Você imagina, por exemplo, nós podemos supor para a Força Armada a existência de golpes, a simples existência de golpes militares, e eles não são nada infrequentes, tá certo? Mostra que a Força Armada só está submetida às leis até um certo ponto. A possibilidade de que ela se integre totalmente no sistema jurídico é autocontraditória. E, portanto, não se cumpre. Está compreendendo? Caso você consiga reduzir o poder armado, vamos dizer, a total sujeição às leis, então terá que haver um outro tipo de poder supralegal. Por exemplo, o que acontece nos Estados Unidos? Nos Estados Unidos nunca houve golpe militar. Os militares são notavelmente obedientes à ordem pública. Não é isto? Ademais, eles estão muito bem integrados na ordem política, porque sempre uma carreira militar honrosa foi considerada um elemento importante na vida de um candidato. O primeiro sujeito que foi eleito sem isso foi o Clinton, e na época se considerou com razão isso um sintoma grave. Quer dizer, aceitaram um sujeito que não tinha carreira militar. Quer dizer, o sujeito não arriscou a vida pela pátria, então ele não tem direito de querer ser o chefão. Não é isso? Então, se os militares estão bem integrados no sistema, então certamente você pode dizer que lá não são eles o poder extralegal, o poder supralegal. Claro que esse poder supralegal ele fica em estado latente. Numa situação normal, ele jamais entra em funcionamento. Quer dizer, o sistema continua funcionando de modo que as garantias recíprocas são atendidas, tá certo? E não há necessidade da entrada em cena do poder supralegal. Mas ele está lá. Então você lhe pergunta, onde está? Onde está o poder supralegal nos Estados Unidos? Quem manda realmente nos Estados Unidos? Quem é a garantia do sistema americano? O dinheiro. Agora, não brinque. Não brinque. Não brinque. Hã? Mas nem brinque. Isso é. Mas se o dinheiro tivesse esse poder, pelo simples fato do sujeito ter o dinheiro, ele poderia ser um poder extra-legal. Mas esse dinheiro só vale dentro do sistema, pô. Esse dinheiro só vale se é garantido pelo sistema. Então, a posse do dinheiro, em qualquer quantidade que seja, jamais pode dar isso. Se tem um meio, tá certo? Que é absolutamente impotente para fazer de você um poder supralegal, é o dinheiro. Quer dizer, o sistema americano só pode funcionar se houver um certo número de pessoas que saibam como o sistema funciona, né? E que saibam operá-lo desde fora. Não que o façam necessariamente. É isso? Mas que conhece os meios extra-legais de empurrar o conjunto. Isso quer dizer que desde que existem os Estados Unidos, que são um sistema constitucional maravilhoso que eles têm, desde o primeiro dia, existem pessoas estudando meios extra-legais de fazer o sistema legal funcionar. Então é por isso que nos Estados Unidos tem tantas sociedades secretas, né? Associações, ligações dinásticas, dinastias, tipo os Adams, os Rockefeller, etc, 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 cujas ligações de lealdade estão para além do sistema legal.
tá certo? Que não são afetadas por ele. E também é por isso que dentro do próprio sistema legal se busca obsessivamente meio de transcendê-lo. Meio de você fazer o que a lei não permite nem proíbe, procurar brechas no sistema legal. Essas brechas são usadas hoje em dia pelo quê? Pelos juízes. Os juízes hoje são o poder supralegal dentro dos Estados Unidos. Porque eles perceberam que eles podem mudar o sentido da lei, tá certo? Por meios gradativos e sutis, que mudam a interpretação que se faz da lei. Está compreendendo? Então, você imagina o que acontece hoje, por exemplo, a situação em que muita gente começa a duvidar da legalidade dos procedimentos da Suprema Corte, que nominalmente é a garantia máxima do sistema legal. Opa, a Suprema Corte passou dos seus limites, ela já está legislando. Ela pegou as prerrogativas do legislativo. Você está entendendo? Não existe um sistema democrático constitucional mais perfeito que o americano. E no mais perfeito, tem que acontecer isso aqui. Está compreendendo? Isso quer dizer que não existe nenhum sistema no qual a lei garanta tudo. Em última análise, tudo depende da confiança que você tenha no poder extralegal, dele ser digno de confiança ou não. Está compreendendo? Por exemplo, no tempo da monarquia absoluta, tudo dependia de o rei ser um cara confiável ou não. Se ele fosse um camarada confiável, então o sistema funcionava e estava tudo bem. Se ele não fosse, você estava lascado, você não podia fazer absolutamente nada. Na hora que inventaram artifícios legais para controlar o rei, o que que fez? O que aconteceu? O poder extralegal é transferido, passa, por exemplo, para o exército, ou para sociedades secretas, para alguma maçonaria, ou para alguma, para algum poder dinástico, ou para algum grupo que esteja bem situado e capaz de agir. Tá certo? Nem pense que o dinheiro conta para isso, ao contrário. Isto é que garante o dinheiro. Entendeu? Por exemplo, quando você vê a adoção do imposto de renda, né? Os debates sobre o imposto de renda foram ferozes nos Estados Unidos. Por quê? Para haver um imposto de renda é preciso que o governo saiba quantas pessoas estão ganhando. Não é isso? Agora, até que ponto nós devemos conceder, vamos dizer, ao funcionário público o direito de se meter na nossa vida econômica pessoal? A partir da hora que você tem um imposto de renda, requisito de declaração de imposto de renda, significa o seguinte: não há mais privacidade na vida econômica. A vida econômica passa a ser pública. Não é isso? Hoje em dia você... Nos Estados Unidos você recompõe a história creditícia de cada pessoa. Você pega o sujeito mais pobre que tem lá, né? Toda a história financeira dele é conhecida da Receita Federal. Então, muito bem, agora quem nos garante contra a Receita Federal? Para onde você vai correr? Você vai correr para os advogados. E os advogados vão correr para os juízes. Não é isso? Então você entende por que que os juízes estão se transformando no poder extralegal? Porque são a boca de funil. O sujeito que se for, que ficar na posição de garantia última das garantias legais, será um poder extralegal, mesmo que ele não queira. Mesmo que ele não queira fazer nada de ilegal, a sociedade o empurrará, tá certo? Para uma posição de poder supralegal. Como o sistema jurídico americano é tão perfeito, tão abrangente, que tudo pode ser discutido juridicamente, não há nada, nada, nada que não seja objeto de discussão judicial nos Estados Unidos, este papel de poder supralegal foi sendo empurrado para as mãos dos juízes e foi para a Suprema Corte. Então, a Suprema Corte, ela vira uma corte no sentido de Luís XIV. Você está entendendo?
é a casta, casta superior. E eles já perceberam que são isto. E já perceberam que não estão submetidos às leis que eles estão incumbidos de fazer cumprir. Entende, não? Basta isso para você entender que a democracia é, na verdade, um regime utópico. Então, a democracia é apenas, vamos dizer, uma ditadura adiada. Enquanto a gente consegue adiar, vai empurrando, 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 fala, bom, parece que ainda está funcionando. A possibilidade de uma democracia durar depende da sabedoria que a sociedade tenha, tá certo? De não deixar ninguém ficar na posição de poder extralegal durante muito tempo. Está compreendendo? E isso equivale exatamente a um antigo processo de cortar a cabeça dos reis. Ele é o monarca absoluto, mas se ele enche o saco, nós vamos lá cortar a cabeça dele. Pronto, agora ele não é mais absoluto. Nós trocamos de rei. O próximo pode fazer a mesma coisa que ele fez. Mas nesse ínterim, né, a gente respira um pouco. Está compreendendo? Bom, existe alguma doutrina da democracia, a doutrina da ordem legal, doutrina lei e ordem, doutrina do Estado de Direito, que diga para vocês esta realidade elementar? Nenhuma disso. Todas fingem que a ordem jurídica é automantenedora. Está certo? E dos caras que fazem isso, uns sabem que estão mentindo, outros não sabem. Os que estão mentindo por uma boa intenção. Fala, bom, se todo mundo acreditar nisso, todo mundo vai obedecer. Está certo? E os que não sabem, então, estão evidentemente vivendo no mundo da lua, está certo? E acreditam piamente que o direito, vamos dizer, se impõe a si mesmo, né? E que o direito pode se impor a todos os poderes. Então, o poder sempre estará submetido ao direito. Eu sugiro que disse isso para você, né? O direito está acima do poder, as leis estão acima do poder, ele não sabe o que está dizendo. Ele pode estar acima de um poder ou de outro, mas não de todos. Tá comendo? Então, você vê aqui, o que caracteriza a existência, vamos dizer, do Estado moderno, tá certo? É o que se chama, vamos dizer, o império da lei. É isto? Existe lei, lei para tudo e a lei regula tudo. Tá certo? Então, estamos vivendo num mundo de garantias legais. As garantias legais servem para quê? Para nos defender contra outras pessoas. Porque nós não confiamos nessas pessoas. Não é isto? Como não confiamos nessas pessoas, então precisamos de uma terceira que nos garanta contra elas. Mas nela nós também não confiamos. Então precisamos de uma quarta, de uma quinta, de uma sexta, de uma sétima, até que o poder garantidor se torne invisível. E você está totalmente na mão dele. Diga. Eu estava pensando sobre o que você acabou de falar. E ocorreu uma coisa assim que me parece que o que você vê no filme de ficção científica seria mais ou menos a metáfora do que você viu. Você pega um filme de ficção científica, tem aquelas pessoas que acreditam piamente que o governo americano tem uma base secreta no deserto onde ele guarda os exploradores. Sim. Que na Terra. Aí as pessoas perguntam, mas por que o governo americano esconde isso da gente? Aí a pessoa responde, porque quem que vai pagar imposto de renda sabendo que tem exploradores voando para cima e para baixo, atravessando as galáxias? Eu acho que... Você entendeu? Peraí, não entendi direito. Eu entendi o seu exemplo, mas não entendi a relação lógica que você estabeleceu com o que eu disse. Só para ver se. Eu gosto de perder bastante a ficção, exatamente para fazer um paralelo para descobrir quem. Você vê, um estado de suspeita generalizado, onde aparecem milhões de teorias da conspiração, você acredita sempre ter um agente da CIA embaixo da sua cama? Tá certo? Reflete justamente a situação paranoica criada pela perfeição do sistema jurídico. Porque você já não sabe mais onde está o poder.
ele está tão bem mediado, tá certo, pelas garantias jurídicas, né, que você não sabe onde está o garantidor do conjunto. Você não sabe onde está o poder supralegal. Então você começa a fantasiar. Está compreendendo? Ora, isso quer dizer que todo o chamado progresso jurídico moderno, progresso da ordem jurídica, é também um progresso da paranoia. Porque você pretende que as leis escritas, tá certo, te dispensem de ter de confiar em alguém. Quer dizer, a ideia da confiança numa pessoa ou num grupo é substituída pela ideia da confiança num sistema abstrato. Mas esse sistema abstrato, ele não se garante a si mesmo. Ele precisa de alguém que o garanta. Então você vai ter que confiar nesta pessoa. Mas esta pessoa também está tão cercada, vamos dizer, pelas garantias e obrigações jurídicas, tá certo? Que ela não aparece jamais como poder extralegal. Então você teria que confiar numa coisa invisível. Todo cidadão de uma moderna democracia de massas sabe que o destino dele depende de um fator imponderável e invisível. Não é isto? Então você está exatamente na situação, tá, do índio no meio do mato, tá, cujo destino depende apenas dos anjos e demônios que estejam ali em volta e que ele não está vendo. Você espera que dê tudo certo, e você até reza para que dê. Não é isso? Mas é o único recurso que lhe sobra, é rezar. Você não sabe quem manda, eu espero que quem manda seja favorável a mim. Espero que seja um poder benevolente, mas eu não sei se é. Está compreendendo? Então, isso quer dizer que o aperfeiçoamento das instituições democráticas, que é o aperfeiçoamento das leis, a lei se torna cada vez mais abrangente, mais meticulosa, mais cheia de garantias, etc, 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 deixa você totalmente à mercê do poder invisível. E nesse sentido, nós podemos dizer que a democracia moderna, que o Estado constitucional moderno, é uma fuga à realidade da vida. E a realidade mais básica da vida é a seguinte: não dá para você viver sem que você confiar em alguém. A confiança pessoal é absolutamente indispensável à vida humana. Não é isso? Ninguém pode estar garantido contra todos. Não é isso? Só se for você mesmo o poder supralegal. Então, ou você se torna o tirano e manda em todo mundo, e mesmo assim você não sabe se pode confiar neles, porque um deles pode envenenar o seu café, botar uma bomba embaixo da sua cadeira. Não é isso? Ou então você vai ter que confiar em alguém. Mas em quem? Então, você vê que o verdadeiro esteio do sistema americano, na verdade, é a fé. A fé no sistema, não a fé em Deus. Porque se é um poder invisível, eu falo, bom, poder invisível, Deus já era, você não precisa inventar outro. Então, enquanto você tem, vamos dizer, esta base religiosa na qual as pessoas confiam, tá certo, num Deus bondoso e tentam agir de acordo com aquilo que ele ensina, o sistema funciona. Se você tira isto, o que acontece? É a paranoia geral. Porque Deus não manda mais nada e nós não sabemos quem manda. Você está entendendo? Então é a teoria da conspiração generalizada. Está compreendendo? Então, mas você veja que coisa. O sistema ultramoderno de garantias legais, tá certo, acaba se baseando, em última análise, numa crença religiosa que já existia 1800 anos antes de ele aparecer. E se você tira essa crença, o negócio vira uma bagunça. Não é isso? Então, se você quer um exemplo característico de paranoia, você pega o filme do Oliver Stone, JFK, esse negócio todo, tá, né? Quer dizer, você acredita que o seu próprio governo está conspirando contra você.
Note bem, não é que tem um indivíduo ou um grupo conspirando. É praticamente a cúpula inteira conspirando. Ele, bom, se acontecesse isso, você estava ferrado mesmo, tá vendo? Mas ele, por que você chega a imaginar que isso é possível? Por causa, vamos dizer, deste vácuo e dessa impessoalidade, deste anonimato do poder extralegal. Está compreendendo? É claro, para mim parece evidente que o poder extralegal não está localizado na Casa Branca. Eu seria quase contraditório, quer dizer, o poder nominal vai coincidir com o poder extralegal. Isso não, simplesmente não é possível. Se tem alguém que está limitado, é o presidente americano. Não é isso? Está limitado pelo Congresso, pelos tribunais, pela mídia, pelo partido oposto, etc, etc. Está todo mundo fiscalizando o bicho e ele é a pessoa mais visível. Eu falo, bom, o mais visível, certamente não pode ser ele o poder extralegal. Não é isso? Então, você teria que procurar isso, tá certo? Justamente naqueles domínios que, por sua própria natureza, escapam à fiscalização legal. Então, por exemplo, vamos dizer, as ligações íntimas de família e de amizade. Não tem como você regulamentá-las. Com um pouquinho mais de esforço, você percebe que é possível formar grupos de amigos assim. Não é isso? Que, embora não estando fazendo nada ilegal, não é isso? Estão ligados por um vínculo que em si é extra-legal. Não é nem legal, nem ilegal. E daí essas famosas fraternidades que existem nos Estados Unidos desde 1800, que se formam geralmente no tempo da universidade, e que de geração em geração colhem os seus novos recrutas. Não é isso? Não se pode dizer que a atividade delas seja ilegal, mas pode-se dizer que esses camaradas conversam entre si algo que os outros não sabem. Está compreendendo? E basta que haja uma certa continuidade de objetivos ao longo das gerações para que a ação dessa fraternidade, então, transcenda o sistema, tá certo? E consiga manejá-lo mais ou menos como um todo. Isso de fato acontece. Existem várias dessas sociedades nos Estados Unidos, né? As igrejas seriam também o tipo de... As igrejas também podem ser isto. Elas, por sua própria natureza, elas não são deste mundo. Isto é a conversa nossa com Deus, você não tem nada a ver com isso. Você vê, a Constituição americana proíbe legislar sobre religião. Bom, agora a Suprema Corte já está inventando jeito de começar a legislar. Né? Legislar contra a religião. Né? Então você vê que ali tem uma espécie de multiplicidade de poderes extralegais, né? Que cada um deles assume o papel decisivo em certos momentos. E todo o funcionamento do sistema depende exatamente destes grupos e destas pessoas. Se elas estiverem com boas intenções, ótimo. Se tiverem com más intenções, você não vai poder segurá-las de maneira alguma. E é isso que explica, vamos dizer, certos fenômenos, vamos dizer, aberrantes, tá certo? Da história. Quer dizer, aberrantes sob certos aspectos, aberrante à primeira vista até. No outro curso eu estava contando a história, vou contar para vocês também. A partir dos anos 40, houve um historiador inglês chamado Anthony Sutton que foi para os Estados Unidos para estudar a ajuda americana à União Soviética. Né? Então começou a pesquisar aquilo e a ajuda que ele ia descobrindo era cada vez maior. Até chegou uma hora em que ele publicou um relatório imenso, em 3 volumes, dizendo o seguinte: olha, não existe nenhuma economia soviética. Só existe economia americana. Tudo que tem lá foi o americano que botou. É tudo capital americano. Né? A hora que o sujeito viu isso,
já estava aí em plena Guerra Fria. Quer dizer, até uma certa época a União Soviética não representava problema nenhum para os Estados Unidos, mas depois da guerra passou a representar. E a ajuda não só continuou, como aumentou. Você vê que nos Estados Unidos, quando os Estados Unidos fizeram o plano de reconstrução da Europa, eles, para os países da Europa Ocidental, Alemanha, França e Itália, eles ofereceram o plano Marshall. Pelo plano Marshall, os Estados Unidos davam um bocado de dinheiro para os governos desses países, mas eles eram obrigados a comprar os materiais de reconstrução nos Estados Unidos. Então o dinheiro de algum modo voltava, mesmo que não voltasse tudo, não voltava para o governo. O governo não recebia nada em troca, mas de algum modo alguém nos Estados Unidos recebia aquela grana, né? Agora, para a União Soviética não foi imposta essa condição. A União Soviética teve um tratamento privilegiado. Toma aqui o dinheiro, você faz o que você quiser e paga quando der, se der. Nunca pagou, evidentemente. Daí quando você vai ver a tecnologia soviética, era tudo americano, né? O capital era tudo americano. Falo, meu Deus do céu, eles fizeram a União Soviética. Então, quando você constatava um negócio desse, tá certo? Se você era um patriota americano, você ia achar, pô, mas esses caras, esses banqueiros todos, são todos uns traidores. Eles estão financiando o nosso inimigo. É uma maneira de ver. Tá certo? Você vê que esta política de ajudar a União Soviética, ela não é uma política constante e oficial do governo americano. Mas através de certos grupos de pressão, sempre chegava nisso. E esses grupos de pressão foram entrando dentro do governo americano, até o ponto em que chegou a ser secretário de Estado Dean Acheson. O escritório da advocacia de Dean Acheson representava os interesses soviéticos nos Estados Unidos. Ele era advogado da União Soviética. Então, o advogado da União Soviética era secretário de Estado americano. E ninguém achou isso ruim. Quer dizer, alguém achou, mas não foi suficiente para tirar o camarada de lá. Uma maneira de ver seria, puxa, mas esses soviéticos são realmente espertos. Eles se infiltraram em toda parte. Então, você estava vendo a iniciativa como se ela partisse da União Soviética. E foi assim que o John McCarthy viu, né? Pô, os soviéticos tomaram tudo, entraram tudo aí. De fato, os interesses soviéticos estavam em toda parte. Só que não eram eles que tinham entrado. Os americanos tinham puxado. Quando você vê a longo prazo, você vê que o que aconteceu depois que a União Soviética desmantelou? Ela não desmantelou totalmente, mas desmantelou em grande parte, né? Pelo menos nominalmente. Não apareceu uma profunda hostilidade entre a Europa Ocidental e os Estados Unidos? Hostilidade radical. Sobretudo França e Alemanha. Não é isso? A França está disposta a se suicidar se com isso ela puder fazer um malefício para os Estados Unidos. A França está se islamizando. A França está virando assim, um office boy do mundo islâmico. Não é? Até isso eles topam. Eles desistem da sua civilização, desistem da sua religião, desistem da sua língua, desistem de tudo, desde que isso faça um malefício aos Estados Unidos. Né? Era para impedir isto que servia a União Soviética. Está entendendo? Quer dizer, quando no século XIX surgem dois grandes planos de nova ordem mundial, de governo mundial, um europeu e um americano. E desde então a concorrência é essa. Quem vai mandar nisto tudo? Que será uma ordem mundial de estilo americano ou será a nossa europeia? Esta é a verdadeira briga, né? E os americanos, quando viram ter a Revolução Soviética, eles falaram, pô, era a chance que nós precisamos, nós vamos alimentar isto aqui. Porque militarmente só nós temos a condição de segurar esses camaradas, então nós damos comida para o urso.
o urso aterroriza os europeus, eles vêm pedir socorro para nós, então nós ficamos por cima da carne seca. Então é por isso que quando aparece um esquerdista falando mal do imperialismo americano, eu digo, você é um trouxa. Porque o imperialismo americano é muito pior do que você está pensando. Você acha que ele é mau? Você não sabe o que é mau. Ele é tão mau que você pega o mal dele e soma mais o soviético. É isso que fez. E você também, pior, você também trabalha para ele. Entendeu? E o outro imperialismo europeu, diga, pior ainda. Porque o americano faz tudo isso, mas vamos dizer, pelo menos o seu próprio povo ele defende, ele não oprime seu próprio povo. E onde ele manda, ele realmente implanta a democracia e você tem um pouco de liberdade. E os europeus? Os europeus não hesitam em se escravizar a si mesmos e escravizar os vizinhos. Entendeu? Então, e hoje em dia, durante algum tempo, o movimento comunista, alimentado pelos Estados Unidos, ele cresceu até um certo ponto e a partir daí ele próprio se torna um centro agente. Ele cria seus próprios planos. Ele também tem seu plano de nova ordem mundial concebido por Lenin. Tá certo? E ele também tenta impor. Então aí você tem três planos de governo mundial em concorrência. E o mais fraco era o comunista. A hora que se debilita o europeu, a Europa fica de quatro. Tá certo? Então sobra dois, o soviético e o americano. Tá certo? Mas o soviético é manipulado pelo americano. Quando aparece, na década de 50, aparece a famosa política de contenção, o grande defensor da política de contenção era o filósofo George Kennan. Ele inventa esse negócio e o grande representante político diz quem era? Dean Acheson, um advogado não soviético. Por que a contenção? Para que você tem que conter um inimigo que você pode derrotar completamente? Economicamente a Rússia não era nada, militarmente também não. Os americanos podiam acabar com aquilo com uma semana. Bom, só que nós acabamos com aquilo, daí a Europa sobe e seria problema para nós. Então, nós temos apenas que conter a União Soviética. Conter para quê? Para mantê-la nos limites da sua utilidade. Está compreendendo? Como é possível uma política desta tão maquiavélica e tão de longo prazo seja imposta a todo um país e ninguém nem chega a discuti-la claramente, porque isso nunca foi objeto de discussão, por exemplo, numa campanha eleitoral. Geralmente apareciam os dois candidatos aprovavam a mesma política. Jamais teve um candidato à presidência americana que dissesse, não, nós vamos invadir o nosso evento e vamos acabar com o comunismo, vamos levar isso à falência. O primeiro foi o Reagan, né? E a hora que pensou, fez. Era a coisa mais fácil fazer. É só, a gente tira o nosso velho da tomada. Então, isto foi possível graças a estas ligações pessoais e dinásticas. São famílias cujos filhos são amigos há gerações e gerações e gerações e têm planos de longo prazo. Costuma uma espécie de aristocracia, certo? Americano, que não é necessariamente a aristocracia do dinheiro, é a aristocracia do poder mesmo. Claro que tem pessoas de muita grana associada a isto, tá certo? Poder intelectual. É um poder intelectual, essencialmente. É. Diga. Sim, conta o número de judeus. Mas a primeira resposta é, quantos judeus tem? 18 milhões, só não dá nem para começar a conversa. Quer dizer, estão fora do páreo. Né? Segundo, você vê que os judeus são um povo muito talentoso. Eles são muito bons na religião, na arte, na ciência, na técnica, nas finanças, etc, etc. Devia na política. Veja, a base do sucesso de um povo é o capital cultural herdado, que vai acumulando de geração em geração e vai pegando prática. Não é isso? A última vez que os judeus tiveram um Estado, antes do Estado de Israel, foi 2000 anos atrás. Ficaram 2000 anos sem organização estatal.
que prática política eles podem ter como povo? Um ou outro judeu pode ter, ele entra na política, faz sucesso lá, mas como povo não tem. Está entendendo? Então, olha, são poucos, estavam espalhados e não tem prática política, não tem cultura política herdada, não tem herança cultural política. Que chance tem? É mínima. Quer dizer, conseguiram o que conseguiram, que é um territóriozinho deste tamanho, cercado de inimigos por todos os lados, condenado pela ONU, perseguido, todo mundo cospe em cima. Então, olha, já foi uma grande vitória, porra. Não é isso? Quer dizer, se o Estado de Israel conseguir durar, de hora já é uma realização fora do comum. Não é isso? Então, por outro lado, você não pode esquecer que no mundo moderno, a partir do século XIX, no processo modernizante, tá certo? A unidade da comunidade judaica se dissolve. Hoje em dia, se você perguntar o que é um judeu, ninguém sabe dizer. Qual é o critério para saber se o judeu é judeu ou não é? Não tem mais. Está entendendo? Porque até o século XVIII, o judeu era o sujeito ou que nasceu de uma família judaica e sua condição judaica é reafirmada ao longo de uma série de ritos e práticas, etc, etc, ou seja, ele é integrado dentro da lei mosaica, ou então é o sujeito que veio de fora, se converteu e submete à lei mosaica. Então isso é que era um judeu, tá certo? Se ele não cumprisse nada da lei mosaica, então ele continuava sendo judeu, vamos dizer, no sentido de que o transgressor não deixa de ser cidadão, o pecador não deixa de ser um membro da comunidade religiosa, ele está lá, está numa situação irregular, mas é um dos nossos, tá certo? Porém, a partir da integração na modernidade, tá certo? Surge o que? O direito, como a comunidade judaica está dentro de um Estado leigo, que reconhece a cada um o direito de ter a crença religiosa que bem entenda ou não ter nenhuma, o judeu também tem esse direito agora. Então cria-se o estatuto legal de judeu não religioso. Judeu não religioso é um quadrado redondo. Você está entendendo? Deu para entender? Então esse primeiro, ah, é judeu, mas é judeu ortodoxo? Digo, como judeu ortodoxo? Tudo judeu ortodoxo, porra. Então, ou ele é, ou ele não é. Agora, o Estado leigo cria a figura do judeu não ortodoxo, e o judeu tem que engolir. Está entendendo? O que, que eles iam fazer? É? Resultado. Você tem uma infinidade de camaradas judeus não ortodoxos que não estão ligados de maneira alguma à tradição, que estão mais ligados, digamos, ou a partidos liberais, ou movimento comunista, tá certo? Ou qualquer porcaria dessa, é pró-palestino, tá certo? O sujeito é pró-palestino, está lá fazendo propaganda para o Yasser Arafat e a comunidade judaica ainda trata ele como meu filhinho. Você está entendendo? Ah, porque ele é um judeu não ortodoxo, mas é um judeu. E não tem coragem de expelir o desgraçado, tá entendendo? Então o que aconteceu? A semana passada no parlamento israelense, os deputados juntaram e pediram a intervenção do Tribunal Penal Internacional contra o Sharon. Você sabe o que é isso? O parlamento pede a intervenção de um poder estrangeiro sobre o seu governo. Isso é cortar a cabeça, é? Está compreendendo? Então, isso é o que eu chamo de crise. Você fala que a igreja católica, diz sim, a igreja católica está muito ruim, mas olha, o judaísmo está muito pior, aqui está um saco de gato. E pior, os próprios caras que estão lá dentro conspirando contra, você não tem coragem para botá-los para fora, porque é seu sobrinho, seu primo, está entendendo? E você os considera tão judeus quanto você. Então, é uma situação nada invejável, né? Diz, ah, mas eles têm bastante dinheiro. Eu digo, ah, todos aqueles caras que foram para Auschwitz estavam cheios de metade deles, estava cheio de dinheiro. Morreu, milionário. O meu consulto, brasileiro é um povo dinheirista, tem mania de dinheiro, acho que o dinheiro é tudo, né?
E não é, isso é uma visão absolutamente falsa e irrealista. Para o dinheiro valer alguma coisa, ele precisa de mais isso, mais aquilo, mais aquilo, mais aquilo, mais aquilo, tem uma série de condições, né, que ele próprio não pode gerar. Você está entendendo? Por quê? O poder do dinheiro é um poder de tipo, veja, se você for ver yin yang, o dinheiro é yin, né? Ele não é, como é que é? Ele não tem o poder de intervir. Ele pode atrair apenas. O poder feminino, né? Não é isso? Já a mulher pode te atrair, pode te enrolar, etc, etc. Mas quando chegou o limite, você desce a mão nela e acabou a conversa, né? Sim. Todo mundo sabe que é assim dentro do mundo é mundo. E vai continuar sendo assim. Não é isso? E outro faz que nem o Mike Tyson, que jogou uma geladeira em cima da sogra, né? Claro que é sogra e a mulher era muito mais esperta do que ele. Enrolaram ele durante muito tempo. Peraí, acho que estão me fazendo de trouxa. Pega a geladeira e joga. Você não precisa ser esperto porque você tem a força. Então a esperteza, a astúcia, a sedução pertence ao lado fraco. E esse é o poder do dinheiro, é o poder fraco. Você está entendendo? Quer dizer, você, o dinheiro tem uma atração. Tá certo? Você pode. O poder dele consiste, vamos dizer, em prometer um benefício e, portanto, em ser atraente. Veja que você não pode fazer diretamente um malefício através do dinheiro. Se eu tenho força física ou uma arma, eu uso a minha força física ou a minha arma diretamente para fazer um malefício. Agora, se eu tenho dinheiro, eu não posso fazer um malefício diretamente com dinheiro. Eu só posso fazer um malefício para um em troca de um benefício que eu ofereço a outro. Eu pago um pistoleiro, por exemplo. Então eu fiz um mal para a vítima, mas fiz um bem para o pistoleiro. Você está entendendo? Então o dinheiro não é uma arma de agressão. Ele é uma arma de atração. Então está no domínio do yin, está do feminino. Funciona também, mas só quando a coisa está normal, uma situação normal, tem garantia. Quando engrossa, fala, o dinheiro não serve para nada. Está certo? Então é que nem uma mulher, ah, é linda, é atraente e tal, mas se você decidir descer a mão nela, quanto mais bonita ela for, mais você vai querer bater. Não é assim? Ah, é linda, agora que vai apanhar, porra. Tá vendo? A dura realidade é essa, porra. Essa é a condição humana. Você está entendendo? Então, quer dizer, o poder do dinheiro, para ele funcionar, ele precisa de uma situação estável, garantias legais, etc, etc, etc. Não é isso? Então, isso eu li no Walter Scott, na vida de Napoleão. Walter Scott era um sábio. E ele diz, o dinheiro que numa situação normal se torna um poder, é um poder, nas situações de crise ele se torna uma fraqueza. Diga. Uma dúvida, nessa relação bipolar entre os Estados Unidos e a Europa, né? Qual que é o papel hoje da Inglaterra? Porque a Alemanha, a França, mais ou menos em conjunto. Inglaterra já cedeu tudo, já entregou tudo. A Inglaterra está na comunidade europeia, tá entendendo? Já passou tudo, já passou para a comunidade europeia, até as decisões de segurança interna, não apita mais nada. Ninguém apita nada na Europa, agora é só a comunidade mesmo. Então, e a comunidade europeia então se alia com os remanescentes do movimento comunista, com China e com o mundo islâmico, para derrubar os Estados Unidos. É por isso que você vê esse anti-americanismo feroz no mundo. Agora juntou todo mundo. Tá certo? Juntou todo mundo, mas você sabe que financeiramente todos eles dependem dos Estados Unidos. É isso. E militarmente nenhum dá nem para começar a conversar com os Estados Unidos. Então o que você tem que fazer? Você tem que ganhar tempo para a China acumular um monte de bomba atômica com a ajuda brasileira, que nós vamos vender urânio para os caras. Tá certo? E esperar, ah, bom, daqui 30 ou 40 anos eles podem lançar um ataque fulminante para os Estados Unidos. Tá vendo? Então os Estados Unidos têm apenas 30 ou 40 anos para resolver esse problema. Não, vamos dizer, não resolve imediatamente, primeiro, porque os próprios caras que criaram essa situação ainda são eles que estão no poder, tá entendendo? E eles não vão poder confessar o que fizeram.
Nós mesmo criamos esse rolo todo. A gente estava na iniciativa, só nós tínhamos iniciativa histórica. Nós estávamos na frente e ainda estamos. Os outros estão apenas reagindo, né? E portanto, se nós estamos apanhando, é culpa nossa mesmo. A burrice foi burrice nossa, né? Então, vamos dizer, toda esta onda anti-americana feroz, ela só é perigosa na medida em que entre dentro dos Estados Unidos. De fora, ué, ninguém pode nada contra os Estados Unidos, mas ninguém pode, é ridículo. Você fala a China, você está brincando? A China é uma potência terceira classe. Só o Lula para confiar na China. No Brasil, Lula e os generais brasileiros estão convictos de que a grande potência do século XXI será a China, a civilização chinesa. Eles estão absolutamente loucos. A China só será alguma coisa quando completar o estoque de bomba atômica. É a única coisa na qual eles estão apostando. Toda a economia chinesa é a economia de guerra. O único capitalista que tem lá é o exército, que é um bando de generais corruptos, que você não compra uma caixa de fósforo sem soltar uma propina para um general. É um regime absolutamente podre, cuja única força é essa. Está com... Enquanto os outros países estão diminuindo seu estoque de bombas atômicas, a China está aumentando. Né? Aumentando por todos os meios possíveis. Né? Espionagem industrial, propina, né? Comprar terras no Brasil, comprar urânio no Brasil. Estão apelando para tudo que existe. Tá certo? Agora, estão fazendo tudo isso com o dinheiro americano. Eu digo, até onde os americanos vão permitir? Fala, depende de quem está mandando nos Estados Unidos. Se for o Gore ou o Clinton, eles entregaram tudo para a China e destruirão os Estados Unidos sem nenhum problema. Porque o negócio deles é governo mundial, pouco importante se é americano. Contanto que eles estejam lá, está tudo bem. Tá certo? Então, se é para fazer negócio com o chinês, fazemos, nós dividimos o poder com o chinês, dando os Estados Unidos. Eles são assim mesmo. O Clinton, quando era presidente, os órgãos de segurança estavam investigando um dinheiro ilegal que ele recebeu do exército chinês para a campanha. Ele recebeu dinheiro do exército chinês e depois, quando subiu à presidência, ele naturalmente retribuiu os favores. Uma das retribuições foi permitir que a General Electric vendesse à China certos equipamentos que serviam para montar mísseis balísticos intercontinentais voltados contra os Estados Unidos. Se descobrisse isso, o cara caía da presidência. Para que não descobriu, o que ele fez? Reorganizou o serviço de segurança, colocando o controle deles na própria mesa dele. E proibiu as intercomunicações entre os órgãos de segurança, a não ser passando por ele. Então bloqueou as comunicações. Então o que um sabia, o outro não sabia. Então não dava para juntar o fio da meada. Agora juntaram. Só que a mulher que foi a assessora dele encarregada de fazer isso aí, que é a tal da Jamie Gorelick, agora ela está na comissão encarregada de investigar o 11 de setembro. E todo mundo está sabendo já que a mulher fez isso. E agora, bom, aqui tem um membro da comissão, e agora nós vamos ter que interrogar o membro da comissão, porque ela é a principal suspeita. Falei, bom, é uma situação feia da mãe, né? Então ninguém sabe o que fazer com ela, tá, né? Mas se ela cair, vai ter que cair o Clinton junto. Então você vê que o Clinton, para ele vender o país para a China, não há problema algum. Não porque ele precisa de dinheiro, mas naquele momento da campanha ele precisava, porque não há fortuna pessoal capaz de sustentar uma campanha. Então, na hora da campanha, o nego vende a mãe. Né? Então, isso é só um caso. Tem, quer dizer, os favores que ele fez para a China não dá para medir. Tá certo? Então, se depender desse pessoal, bom, a China sobe, os Estados Unidos cai. É claro que a China não vai dominar o mundo coisíssima nenhuma. Ela é capaz de fazer um estrago, fazer um rolo danado, mas ela não vai ganhar nada com isso. Tá certo? Ao contrário, vai matar a galinha dos ovos de ouro. Né? Se a economia americana afundar, a chinesa afunda muito mais rápido. Né? Então, se eu fosse um general chinês, eu estaria fazendo exatamente o que a China está fazendo. Eu iria enrolar. Está entendendo? Indefinido. Vamos empurrando isso com a barriga, porque nós dependemos dos americanos. Algum dia, talvez, não dependamos mais. Então, para esse dia, a gente vai acumulando bomba atômica. Mas não pode soltar agora, porra.
Tá? Então fica o governo chinês fica com esse negócio de faz espionagem, boicota os Estados Unidos e tal, mas na hora H entra na aliança junto com os Estados Unidos. Ninguém lá sabe o que fazer, tá certo? Então tudo depende, dizer, olha, o que a China está fazendo, o que a Europa está fazendo, não tem a mínima importância. O que a mídia europeia fala, isso também não tem importância, só interessa o que se passa dentro dos Estados Unidos. É o único lugar onde existe história hoje, né? Então, o que acontecer lá vai determinar o resto do mundo. O resto não significa nada. Você olha a cara do Jacques Chirac, você acha que esse sujeito pode ter alguma importância? E esses muçulmanos todos falam, tudo isso é nada. Só existe. Eu lembro o verso do Mator Machado. A distinguir-me paro las voces de los secos y escucho solamente entre las voces una. É uma voz de uma multidão de eco. É uma voz que é americana. O resto não existe. Agora acontece que essa. Os Estados Unidos estão profundamente divididos, a guerra está lá dentro. E é para lá que você tem que olhar para saber onde o negócio vai. Agora, vamos supor que você derrube o sistema americano. Digo, ótimo, daí nós teremos regime chinês, regime do Ayatollah por toda parte. É uma maravilha, o mundo que nós pedimos a Deus, né? É assim? Tem muita gente que quer isso, quer dizer, odeia tanto os Estados Unidos. Bom, é aquele negócio do escorpião, você vai matar o pato, você vai morrer também. Fala, mas eu não posso fazer nada, é minha natureza. A França está fazendo exatamente isso, ela está se liquidando para, né, eu morro, mas eu acerto esse desgraçado, né? Então, se você está nessa, quer dizer, o único país que sabe que precisa dos Estados Unidos é Israel, esse sabe. Então, esse não briga com os americanos. Mesmo quando o americano pisa no pé dele, não briga. Mesmo porque tem mais judeu em Nova York do que em Israel. Quer dizer, se afundar é os nossos parentes mesmo que vão, né? Então lá, no mundo, esse destino do mundo vai se decidir entre esses dois, Estados Unidos e Israel. O resto não apita nada. Agora, nós aqui. Bom, nós somos uma, comparado com a China, né, isso, nós estamos para a China como a sombra está para o corpo, entendeu? Que a China balançar, nós vamos atrás. E a China é muito poderosa comparado conosco. Veja, vocês imaginam, por exemplo, um chinês olhando para o território brasileiro e falando, meu Deus, quanto espaço para nós encher de chinês lá. A população brasileira é um décimo da chinesa. Se eles mandarem um décimo de chinês para cá, já virou chinês. Hã? Você está entendendo? Lá tem tudo, tem espaço, tem minério, etc. A gente toma esse negócio sem nem eles perceberem, pô. Na base da imigração, enchemos chinês, pronto, acabou. É claro que eles estão pensando isso. E o Lula achando que ele vai fazer grandes negócios na China. Vai, o chinês vai fazer grandes. Você já viu alguém, que país no mundo que ganhou alguma coisa fazendo negócio com a China? Isso nunca aconteceu. Nem vai acontecer agora. Nós não seremos os primeiros. Aqueles negócios igual Taiwan, Tibete, tudo. Esse fizeram um negócio com a China. Só quem soube lidar com o chinês até hoje foi o japonês. E o negócio é o seguinte, a gente entra lá e mata todo mundo. Foi esse o negócio. E note bem que a China jamais pôde ir com o Japão. Toda vez que o japonês entrou lá, fez um estrago, fé da mãe, né? Então, quer dizer, o chinês não é muito bom não é muito bom de guerra, mas nem conversa, né? Conversa, né? Negócio embrulhado, é vender tóxico, essas coisas, eles são bons pra caramba, entendeu? Né? É o reino da sacanagem. O chinês é terrível. Eles estão enchendo aqui coisas contrabandeadas. Tudo. Não, e o narcotráfico carioca eles estão tomando. As organizações antigas. Não pagam imposto nenhum. Você vê que as favelas do Rio estão sendo lotadas de pastelarias chinesas. Sabe que o chinês vai pasteleiro nas horas vagas, né? E o pessoal do narcotráfico morre de medo do chinês. Ninguém encosta a mão no chinês lá.
Então, quer dizer, para ele dominar totalmente o narcotráfico, tá certo? E mandar a Farc para o Beleléu, isso é brincadeira. A Farc é brincadeira para o chinês. Para nós, a Farc é um problemão. A Farc é mais poderosa do que o exército brasileiro. Mas para chinês, o que é isso? É nada. Agora, o fato é o seguinte: a China nunca se expandiu para o exterior. Ela não tem prática disso. A China resiste bem ali dentro do seu limite, do seu território, tomando umas coisinhas em volta, entendeu? Olha lá. Quer dizer, a China não tem experiência imperialista. Experiência imperialista significa você mandar suas tropas para o exterior, você impor as suas instituições e você governar aquele negócio. Isso que ele sabe fazer. O inglês sabia, o americano sabia, o russo tenta e não consegue, entendeu? Ele só mantém a coisa na base da força mesmo, entendeu? Mas o imperialismo também é um talento específico que nem todo povo tem. Agora, eu acho que os chineses vão querer fazer a sua primeira aventura de ultramar em grande escala aqui. E aqui eles têm até a possibilidade de ser bem sucedido. Isso aqui é tudo trouxa, porra. Essas análises, assim, por exemplo, eu vejo assim, eu estou fazendo esses comentários na imprensa desde 95. Eu nunca errei uma. Tudo que eu disse que ia acontecer sempre aconteceu. Por quê? Mas artigos de jornal são só, vamos dizer, uma aplicação muito remota desses princípios, desses conceitos. Claro que eu não vou explicar no jornal as bases teóricas de onde eu tô fazendo, da análise que eu estou fazendo. As pessoas acham que é uma simples opinião que eu tirei do nada. Eu não tirei do nada. Tirei dessas coisas, né? E onde a capacidade de previsão dentro, vamos dizer, do limite da inteligência humana é a característica da ciência, né? Quer dizer, sinal que a coisa está bem organizada. Usando esses conceitos, vamos dizer, do poder, dos meios de ação, da garantia jurídica, blá, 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 você chega a uma série de conclusões na análise da situação real que lhe permite fazer um diagnóstico exato e um prognóstico bastante razoável. Coisa que os nossos sociólogos, economistas, cientistas, políticos, eles não acertam uma, coitado. Tudo que eles dizem que vai acontecer não acontece. Uns que estão mentindo mesmo, eles até sabem o que acontece, mas não pode dizer. E outros que não entendem mesmo. Você vira. 4 meses antes da eleição do Lula, o Los Angeles Times publicou entrevista de 20 de especialistas, entre aspas, né, brasileiros e americanos sobre a eleição, e todos diziam, o PT jamais terá mais de 33% dos votos. E eu, com 1 ano de antecedência, eu dizia, não apenas o PT vai ganhar, mas é impossível qualquer outro resultado. Por quê? Porque eles se baseavam, vamos dizer, em conceitos como assim, preferências do eleitorado, hábitos, esses são todos, vamos dizer, conceitos fluidos. E eu me baseei num conceito muito simples chamado meios de ação. Quais os meios de ação à disposição deste? E quais os meios de ação à disposição daquele? Esse aqui tem todos, esse não tem nenhum, este ganhou. Ponto, acabou. Então, você não precisa entrar em fatores subjetivos, voláteis, como é, conjeturas mercadológicas, isso tudo é besteira. Isso tudo você faz quando você não tem acesso, vamos dizer, aos conceitos descritivos, vamos dizer, materiais, por assim dizer. Agora, quando você tem esse conceito, para que eu vou entrar fazer um cálculo de probabilidade se eu tenho um meio de probabilidade remota, se eu tenho, vamos dizer, uma certeza razoável, muito mais ao alcance da minha mão? Então você perguntava, bom, qual é o partido que tem militância organizada? Só isso aqui. Qual é o partido que tem domínio da mídia? Só este. Não é isso? E assim por diante. Então, o PT tem tudo, ele fará o que ele quiser. E ele tem um negócio chamado Foro de São Paulo. O Foro de São Paulo, que o próprio Foro de São Paulo se chama a si mesmo a Quinta Internacional, quer dizer, o comando do Movimento Comunista Nacional, estão vinculados a 82 partidos, todos os partidos de esquerda brasileira estão lá e todos obedecem às decisões do Foro. O Foro mandou eleger o Lula, pô. Então acabou.
E o Zé Serra? O Zé Serra sabia que era para eleger o Lula, ele sabia que entrou lá de esparme, só para apanhar, só para mostrar a força do outro. Sempre soube. Por isso que ele está com aquele complexo de inferioridade, está rancoroso. Eu sei que eu vou entrar lá para apanhar, foi o FHC que mandou. O FHC estava do lado do Lula, pô. Caramba, está todo mundo e mais o Estado, o que mais que você quer? Então, com um ano de antecedência, lendo as atas do Foro de São Paulo, essa coisa é impossível, não há mais nenhuma força política capaz nem de amedrontar o PT. Então, essa eleição é dele. Não ganhou antes, porque não queria. Porque em 1994, Fidel Castro reuniu o Foro de São Paulo e disse: a eleição de Lula é prioritária, mas não já. Se der para ganhar agora, ótimo, mas não se esforce muito para isto, porque o principal é organizar o foro. À medida que ele for sendo organizado, a eleição de Lula virá naturalmente. Virá como? Nós dominaremos todos os partidos, tá certo? E nós botaremos lá 10 partidos do Foro de São Paulo, fazendo de conta que concorrem com o Lula. Está aí o Ciro Gomes, que não me deixa mentir. Faz de conta que está contra o sujeito e no dia seguinte está no ministério dele. E ainda isso parece bonito, olha aqui. Porque como nós somos pessoas superiores, nós somos generosos, nós somos abertos a todas as correntes. Mas não é isso, não, já está tudo combinado antes, é claro. Então, usando esses princípios, a chave básica é meio de ação. Você não faz o que você não tem meios de fazer. Que é uma coisa mais simples do que essa. Não é isso? Então, com isso, você pode analisar até, sei lá, até uma luta de boxe. Você pode saber que tem os meios. Você sabe fazer, tem força para fazer. Esse era o segredo do Mike Tyson. O Mike Tyson pegava todas as lutas do adversário em vídeo, assistia todas e decorava todas. Ele sabia tudo que o outro sabia fazer. E mais alguma coisa que o outro não sabia. Mas pronto. Por isso que em 2 minutos ganhava a luta, pô. E o outro então ia confiando nas impressões, na conjetura, etc. Já chegava lá, levava uma porrada do tamanho de um bonde. O outro ia pelo método científico. Ele esgotou o repertório do que o adversário. Olha, ele sabe fazer isso, mais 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 isso. Portanto, uma dessas coisas ele fará. Né? Se ele inventar uma nova. Bom, vamos ver quanto tempo transcorreu entre essa luta, quanto tempo ele tem para inventar uma nova, não pode ter inventado muita coisa. Então eu vou lá com 50 novidades, pronto, acabo com ele. É isso que você aplica em estratégia militar, até análise mercadológica dá para se fazer. Eu nunca tentei, porque não gosto dessa área, mas é até possível isso aí. Estão entendendo? Diga. Claro, claro. Quer dizer, quando chega a eleição do Lula, a Revolução Cultural está completa. Quer dizer, a hegemonia foi conquistada. Você tem a hegemonia quando o seu adversário está repetindo as suas ideias e não sabe que são suas. Todo o vocabulário, todo o repertório de ideias do seu inimigo é seu. Você botou cada palavra na boca dele. Quando o pessoal fala, vamos lançar a Rosiana Sarney. Você pega o programa da Rosiana Sarney, os discursos dela, tudo copiado. Copiado da esquerda. Né? Então, tá no papo. Né? Não há mais, vamos dizer, disponibilidade ideológica em torno. Todo mundo já pensa exatamente o que eu penso. Ou antes, o que eu quero que eles pensem. Pode haver ainda aí alguma veleidade assim, eleitoral. O sujeito quer ganhar a eleição, mas para ganhar a eleição ele vai ter que repetir o que eu digo. Então, mesmo supondo-se que ele tenha uma vitória eleitoral, ele terá uma derrota ideológica. Tudo isso foi calculado com muita antecedência. Calculado, pensado. Enquanto do outro lado, você convencia as pessoas de que não precisa fazer nada, o mercado resolve tudo.
Então você tem uma economia de mercado, de fato você tem uma economia de mercado, porém a atmosfera ideológica é todinha socialista. Você tem um regime capitalista com ideologia socialista. Quer dizer, esse regime capitalista durará o quanto os socialistas quiserem que ele dure. Eles não sabem fazer a transição ainda. Essa transição é altamente problemática. Ela tem que ser feita com muito cuidado para a economia não desabar. Tá certo? Então ele pode levar assim, 40, 50 anos e tal, mas ninguém se oporá, ninguém dirá um A contra. Não há oposição, quer dizer, a única. Só o que nos impede de ter um regime socialista são dificuldades materiais objetivas, que eles não sabem ainda como vencer. Por exemplo, se você. Aquele negócio do Stedler. Ah, nós vamos pegar esses 20 mil fazendeiros, vamos acabar com todos eles. Se você acabar com todos eles, não tem, no dia seguinte não tem comida. O MST vai nos alimentar? Seria o sonho dourado do MST ele ter o controle da alimentação na sua mão. Mas acontece que o seu modo de organização da agricultura não funciona. O outro é que funciona. Então você tem todo o poder na mão para você tomar todas as fazendas que você quiser. Só que se você tomar, você não sabe operá-las. E daí não tem comida nem mesmo para alimentar os militantes. E o Brasil está nisso nesse momento, né? É um sujeito tá, como ele está tá armado até os dentes, ele já cercou a sua casa, tá certo? Mas ele não sabe como ele vai sobreviver se ele matar você. Então por isso não matou ainda. É só por isso. Porque todas as pessoas que têm algum dinheiro no bolso estão na mão do PT. O PT fará o que quiser com elas. Agora, como é que funciona a economia socialista? Eles sabem fazê-lo funcionar? Não, não sabem. E por isso que não implantaram ainda. Eles gostam dela, mas não sabem como é que faz. Quer dizer, o Brasil está separado do socialismo. Está certo? Por uma simples dificuldade prática, não por um obstáculo político, nem político, nem cultural, nem nada. Se abaixar o socialismo amanhã aqui, ninguém vai reclamar. Você falou na aula de sábado que o socialismo não existe, então... Economicamente não existe. Mas você vai criando um esquema de poder socialista em cima da economia capitalista, esperando que esse esquema de poder absorva em si a economia. Até lá a economia tem que ter uma certa independência, uma certa autonomia para poder continuar funcionando. Você não pode estrangular ela do dia para a noite. Tá certo? Então, este processo de absorção da economia na política, porque essa é a definição do socialismo, né? Quer dizer, a economia deixa de existir como setor independente e se integra na política. Como é que você vai fazer essa integração? Eles não sabem como fazer. E pior, a gente sabe que quando faz, a economia para de funcionar. Então você vai ter que, assim, você politiza nominalmente toda a economia, toda ela passa para o controle do Estado, ao mesmo tempo em que você fomenta uma economia capitalista clandestina, como fizeram na União Soviética. Olha, socialismo é enganação total, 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 total. Não, não, isso aí, não, não, não dá nem para pensar nessa hipótese. Socialismo não foi feito para funcionar. Socialismo não foi feito para funcionar, vamos dizer, o movimento comunista internacional, tá certo? Sempre foi, vamos dizer, um fantoche na mão do poder americano, sempre foi, tá vendo? E hoje ele tem uma certa autonomia. Tá certo? Quer dizer, os americanos criaram um monstro. E agora ele se aliou com dois outros monstros, que é a Europa Ocidental e o Islã, e está todo mundo com seus planos de governo mundial, né? Não precisa dizer que se cai o governo americano no dia seguinte você tem uma guerra mundial, uma guerra generalizada.
Então, a queda americana agora seria, realmente seria o... Não é o fim da civilização ocidental, seria o fim da civilização humana. Porque a Europa não segura mais isso. Então, daí a única solução seria, vamos dizer, o único princípio de organização que funciona seria de tipo islâmico. Islamizar o mundo. Até aí a minha capacidade de análise vai, daí para dentro não dá mais para saber. Agora, dentro de tudo isso, é absolutamente ridículo você tomar partido disso ou tomar partido daquilo. O partido que você toma não vai, não inflói nem contribui, você está entendendo? Eu às vezes escrevo uma coisa, o que você gostaria que acontecesse? Bom, se fosse permitido sonhar, eu gostaria que acontecesse isso assim, mas não vai acontecer. Estou falando só para falar, né? Mas o desenvolvimento ideal, né? Seria realmente que os Estados Unidos se livrassem desse esquema globalista mais maluco e voltasse a se estabelecer como república, certo? E em vez do sistema de governo mundial, ele fizesse uma hegemonia mundial apenas. Você tem um sistema de soberanias nacionais, você tem uma liderança americana. Falo, bom, isso é melhor do que um governo mundial, né? Tá entendendo? Quer dizer, um país ser mais poderoso que os outros, tá bom, isso é normal. Agora você ter um governo mundial, assim, sabe, nominal, uma administração mundial que determina as leis em tudo quanto é lugar, eu falo, pô, isso é um desastre fora do comum, é um mundo infernal, eu não quero viver nisso, tá entendendo? Então, agora, se a soberania americana cai, fala, o que, que vai sobrar? A soberania brasileira? Você está brincando? Não dura um dia. Ou só tem dois obstáculos ao governo mundial, Estados Unidos e Israel, só esses dois que querem ser alguma coisa e têm condição, tá certo? De querer se autodeterminar. Tá certo? O judeu, porque ele sabe que se ele ceder um pouquinho, os caras acabam com todos eles, não sobra um para contar a história. Então, bom, aqui nós não podemos negociar, porra. Né? Até o pessoal esquerdista israelense está com medo disso. Até eles já começaram a ficar com medo. Então lá eles não cedem porque não podem. Tá certo? E os americanos, se eles cederem, bom, nós vamos atrás, evidentemente. As nossas legislações aqui já vêm todas prontas da ONU. Faz mais de 10 anos que durante todo o governo FHC foi assim. Os caras vão lá, como é que vão organizar aqui a educação? Vai lá buscar um modelito na ONU. Feito traz, né? Zé Serra, né? Ministro da Saúde, vai lá buscar um modelito. Paulo Renato, vai lá buscar um modelito da educação. Fulaninho, quem era o ministro do Trabalho do... Né? Vai lá buscar um modelito das leis trabalhistas. É assim. O Brasil já não se governa. É ridículo a gente pensar que está fazendo alguma coisa. Não está fazendo nada, aqui é apenas um entreposto. O FHC já era o gerente do entreposto, isso aí agora mais ainda. Então, o Brasil não conta nisso aí. O Brasil fará o que o governo mundial mandar fazer. Quer dizer, o sonho, por exemplo, o nosso sonho de desenvolvimento, nós vamos alcançar aqui os parâmetros estabelecidos pela ONU. Você está lutando para conseguir, né, chegar à condição de escravo da ONU. Quando chegar, você está realizado, é o máximo do progresso que você pode imaginar. É uma beleza. E enquanto isso, você se defendendo do imperialismo americano, o qual não liga para você há mais de 20 anos. Não é toda essa confusão que o pessoal faz aqui em torno da ALCA. Me diga um artigo do acordo da ALCA. Não tem nenhum. O acordo não foi redigido, né? Portanto, ele não afirma nada nem deixa de afirmar. Mas como é que você pode ser contra ou a favor? Pergunto eu. Ele precisa estar lutando contra a ALCA, porque a ALCA é imperialismo. Enquanto isso,
Então o pessoal da Nova Ordem Mundial já dita as suas leis trabalhistas, seu regulamento de saúde, sua educação, dita se é proibido, se é permitido ou proibido fumar, etc. Tudo. Baixa as novas leis, olha, vai ter liberação de droga, vai ter casamento gay, vai ter mais isso, mais aquilo, o pessoal tudo diz amém com a cabeça e está ótimo. Né? Oi? E essa lei de desarmamento mesmo? Mas isso aí foi funcionar como a Venezuela, né? Desarmamos toda a população, em seguida armamos setores selecionados. Claro, porque não é o que ele está fazendo lá. Primeiro veio o desarmamento geral. Agora a nação está ameaçada, tem o perigo do golpe, então vamos armar aquele que nós escolhemos, o nosso partido. Isso vai ser feito exatamente assim. Só não será feito se não for necessário. Talvez no Brasil não seja nem necessário chegar a isso. Porque na Venezuela ainda tem oposição. Né? Tem em quem você atirar. Aqui não precisa. Às vezes pensa, ah, se continuar assim vai ter guerra civil. Guerra civil entre quem e quem? Só tem um lado atirando, o outro não vai dar tiro nenhum, porra. Isso aqui não é guerra civil, isso é caçado ao coelho. As nossas Forças Armadas já sabem a quem elas vão servir. As Forças Armadas estão sendo usadas nesse momento para consertar as estradas que levam até os acampamentos do MST. Sabia dessa, né? Está lá um monte de soldado, né, abrindo estrada para o MST. Então as Forças Armadas são o quê? Um órgão auxiliar do MST, pronto, acabou. Né? Ainda tem aquela coisa de as Forças Armadas não vão deixar isso acontecer. Ai meu Deus do céu. Quer dizer, a ideia de hegemonia cultural, a partir da hora que você tem hegemonia cultural, você hipnotizou o outro fará o que você quer, mesmo que ele não goste. Ele não é capaz de sair de dentro da redoma que você criou, a redoma mental que você criou em volta dele. Né? Você vê, 5 ou 6 anos atrás, você ouvia conferências militares, tal, a ideia já era essa. Não, agora acabou o conflito leste-oeste, agora é norte-sul, é nós contra os americanos. 5, 6, 7, 8 anos atrás. E eles estão convencidos disso, de que o problema deles é matar marines na Amazônia, embora não tenha nenhum. Diga. O FMI nunca ajudou ninguém, né, pô? O FMI é um órgão da ONU, é um órgão do governo global, tá certo? E quando você bota um governo esquerdista acreditando que ele vai brigar com o FMI, tá certo? Isso é coisa de maluco, ninguém vai brigar com o FMI. No máximo você vai fazer umas bravatas, tipo o Kirchner, tá vendo? Que já está tudo combinado, evidentemente, né? Ninguém sai da esfera do FMI. Não existe isso. Quem fundou o FMI? Quem fundou o FMI, quem inventou o FMI foi o Lord Keynes. Tá certo? Que era um protetor da espionagem soviética. O primeiro delegado americano do FMI foi Harry Dexter White, que era um agente da KGB. Né? O FMI é um órgão de burocratização da economia em escala mundial. Agora, você vê aqui como você tem a esquerda internacional, ela se prevalece de ela usar uma estratégia num certo lugar, com um certo objetivo, e variar a política em outros lugares, para outros fins. O que o Brasil diga ou pense contra o FMI não influi nem contribui. O FMI continua, vamos dizer, imperturbavelmente, a sua missão de burocratizar a economia mundial. Isso, evidentemente, é socialismo. Porém, numa porcaria do lugar chamado Brasil, nós podemos fazer com que o FMI pareça um maldito empreendimento do imperialismo americano, e nós usamos o FMI como espantalho para mobilizar toda a esquerda. Está entendendo? Os dois vêm dos dois lados, é o princípio leninista, fazer tudo com no mínimo dois objetivos. Nunca um objetivo só. Tudo tem que ter
um lucro. É tipo Operação Colômbia. O Clinton inventa a Operação Colômbia, dando ao governo colombiano meios de combater o narcotráfico com a condição de que não toque na guerrilha. Passados 8 anos, o que aconteceu? Todos os cartéis acabaram e a guerrilha subiu. Era muito difícil prever que isso ia acontecer. Falei, claro que não. Será que os americanos são burros de fazer um plano desse sem saber que isso vai favorecer a guerrilha? Então fizeram para favorecer a guerrilha. E nos outros países da América Latina, o que a gente faz? A gente usa isso como elemento de propaganda para dizer que o Plano Colômbia é uma intervenção do imperialismo americano. Você está entendendo? Você ganha por dois lados. Você ganha com o plano e ganha com a oposição ao plano. Meu filho, eu li obras completas de Lenin. Tudo que havia para ler, não sei se é completo, mas tudo que havia para ler, tá, né? Eu li. Eu sei como é que a coisa funciona. Então, o princípio, vamos dizer, do ganho duplo, isso é básico. Nunca se faz nada com um objetivo único. Isso é antidialético. Você tem que ter dois objetivos contrários, de maneira que os dois se fortaleçam, sempre. Então, passados 8 anos, a guerrilha cresceu com a ajuda americana e está todo mundo revoltado com o imperialismo americano que sufocou a pobre guerrilha. Você pensa que o pessoal comunista nasceu ontem? Agora, também, veja, comunista sempre usa a arma do que? Da mentira, da sedução, mas que também é a arma de fraco. E nisso eles são muito bons. Sempre que ganham, ganham nessa base. Tipo assim, na Guerra do Vietnã. Como é que foi a Guerra do Vietnã? Eles lançaram uma ofensiva do Tet, né? Atacaram 50 cidades ao mesmo tempo. Foram derrotados em todas. O exército Vietcong acabou. Não tinha nada mais. Estava devastado. Mas acontece que tinha uns 10 soldados que invadiram a embaixada americana. E o pessoal foi lá e filmou isso, filmou os funcionários americanos correndo da embaixada, passaram o filme em Nova York dizendo: perdemos a guerra. E os americanos acreditaram. A popularidade do Lyndon Johnson foi para o brejo e teve que retirar as tropas. Quer dizer, a vitória militar não adiantou nada. E mais tarde o general Giap deu uma entrevista dizendo: a nossa maior arma de guerra foi a mídia americana. Não tinha mais um soldado. Se a guerra prosseguiu mais um dia, não tinha mais tiro, não conseguia dar tiro mais ninguém. Então tinha acabado o exército. Mas quem é, vamos dizer, a capacidade comunista de mentir, de inventar, uma coisa quase inimaginável. É um negócio admirável. Eles mentem sempre. Você pega toda hoje nós sabemos como foi a história da economia soviética. E hoje você vendo, por exemplo, você vê as publicações anuários estatísticos soviéticos, era tudo inventado da primeira à última linha. Onde você tinha informações sobre a economia soviética? Nos Estados Unidos, ali, eles sabiam o que estava se passando. Dentro da União Soviética, ninguém sabia. Por quê? As estatísticas econômicas não eram usadas para fins administrativos, eram usadas para fins de publicidade apenas. Mas não era aquele negócio, olha, aqui tem uma conta verdadeira que nós conhecemos, mas nós fazemos, maquiamos uma conta melhor para oferecer para o público. Não. A conta real você não tem, você só tem a fictícia. Aquele negócio da enciclopédia soviética, tem livros sobre isso. De cada edição que saía desmentia a anterior. Então, quer dizer, a história da União Soviética se conhecia no mundo inteiro, exceto na União Soviética. Então você só tem, vamos dizer, você só conta realmente com a mentira o tempo todo. É claro que isso também, mas tem limites, né?
Por exemplo, na economia, isso é absolutamente desastroso. Quer dizer, depois de 80 anos do socialismo, os caras estavam vivendo pior do que no tempo do Tsar. Mas muito pior. Você vê que o padrão de vida dos negros da África do Sul, que viviam sob o apartheid, era muito superior ao do cidadão soviético. E as grandes reformas econômicas, o grande salto para a frente, quer dizer, a grande reforma da agricultura chinesa, que seria, vamos dizer, a apoteose da agricultura socialista, assim, em 2 anos matou de fome 10 milhões de pessoas. Ninguém jamais conseguiu um negócio desse. Quer dizer, é o sucesso do fracasso. Fracassou tudo, ótimo. Porque o fracasso da agricultura pode ser um sucesso na publicidade. Fracassou a agricultura porque existe agente infiltrado, existe um movimento contra a revolução, nós lançamos a revolução cultural e matamos todos eles. Entendeu? O aproveitamento do fracasso é outra constante da estratégia comunista. Faça você o que fizer, por mais monstruosa que seja a cagada, ela pode ser reaproveitada sempre. Eu acho engraçado que quando a pessoa leva a sério esse negócio marxista comunista, é sinal de baixo que é isso. Foi sempre que deu. Você não é capaz de conceber até que ponto você está sendo feito de trouxa. Aí, o próprio Stalin dizia: de todas as forças que movem o mundo, a principal é a mentira. Agora, a mentira funciona para você enganar o outro. Ou seja, no campo das relações humanas, o mentiroso leva a vantagem. Agora, no campo material, quer dizer, o confronto dele com a natureza terrestre, aí ele se ferra. Você engana todo mundo e morre de fome. Que é o que aconteceu com o movimento comunista, 80 anos do movimento comunista, enganaram todo mundo, tiveram um sucesso publicitário fora do comum, todo mundo gosta deles, tá certo? E eles não têm o que comer. A não ser que o americano vai lá dar dinheiro para eles. Como aliás sempre aconteceu. Você procura os livros do cara, Anthony Sutton. Tipo, no exército soviético nunca existiu, meu Deus do céu. Era tudo dinheiro americano, arma americana, tecnologia americana, tudo. Mais ainda, tem um monte de americano aqui ajudando a gente, ótimo, porque daí a gente pode dizer que está cheio de agentes infiltrados. A gente não consegue manter a economia e dependemos dos raios americanos. Pô, não podemos passar essa vergonha, não podemos reconhecer isso. Então nós dizemos que eles são todos espiões e que estão aqui para boicotar a Revolução Soviética. Eles faziam isso. Na Revolução havia um órgão americano de socorro às vítimas, aos refugiados, a coisa toda, famintos, né? E eles alimentaram a cidade de Moscou durante 4 anos, só tinha comida americana. Mais tarde surge um livro que chama A Grande Conspiração, Albert Sayers e não sei o que, Kahn, dois comunistas americanos, tá certo? Dizendo que lá estava cheio de agente americano para destruir a Revolução Soviética, etc. Você vai ver, era o mesmo cara que estava levando a comida. Agora, você veja, os Estados Unidos não tiveram um serviço secreto para atuação no exterior até a Segunda Guerra. Como agente americano, não tem serviço secreto no exterior. Quer dizer, o comunismo faz-me rir, tá entendendo? É tudo invenção, só existe um mal no mundo. O comunismo não chega a ser um mal. O comunismo é um porrete na mão do grupo imperialista globalista. E ponto final. Por que você acha que a Fundação Rockefeller, a Fundação Ford, a Fundação Carnegie, a Fundação MacArthur, todas elas alimentam a esquerda latino-americana? Se fechar a Fundação Rockefeller, acaba o PT, porra. Agora não, mas agora já se autofinancia, mas, né?
Seria o caso de pensar, esses americanos são muito ingênuos, coitados, eles confiam em todo mundo, dão dinheiro para todo mundo, alimentam seus próprios inimigos, né? Eu digo, mas tu é besta, pá. A economia americana não para de crescer, né? Cresce. Eles são tão trouxas, coitados. O problema deles não é isso, o problema é, vamos dizer, que a elite é muito esperta, tá certo? Mas ela não é patriótica realmente. Você ter um domínio dessa turma no mundo não significa um domínio americano, significa um domínio deles. Se for preciso destruir os Estados Unidos para isso, eles farão. E ainda as pessoas chamarão a eles de imperialismo americano e ficaram ainda mais contra os Estados Unidos. Agora você vê o Clinton. O Clinton é evidentemente um traidor dos Estados Unidos. E na América Latina é tudo como, não, ele é o braço do imperialismo, etc. Também é o... Aproveita, você ganha pelos dois lados, né? Veja, o autor mais importante para entender essas coisas é Lenin. Lenin tinha um sentido muito exato. Ele não usa essa expressão, mas eu não posso negar que em grande parte eu devo a Lenin essa história do meio de ação. O que você não tem instrumento para fazer, você não faz. Por mais esperto que você seja, né? E não, nunca lembrar, nunca esquecer também a máxima de Napoleão Bonaparte: entre a força e a esperteza, a força sempre vence. Eu, quando era moleque, eu tinha um amigo chamado Toné, que era um gordão enorme, né? E era um sujeito meio mocorongo, assim, com todo gordão enorme, cresceu demais, o cérebro funcionava devagar, né? Então os outros gozavam dele, faziam de trouxa, né? Na maior parte dos casos ele não percebia, mas quando ele percebia, bicho, puta, era um desastre, ele batia em cinco ao mesmo tempo. Ele não precisava ser esperto, mas ele tinha recursos sobrando. Diga. Qual a China precisa de espaço. Claro que foi. Pensado não por nós, pensado por eles. Hã? Quer dizer, 10 anos atrás, ele falou, vai lá, compra meia dúzia de brasileiros para eles convencerem os outros de que fazer negócio com a gente é uma baita vantagem. Né? Como o brasileiro está sempre atrás de dinheiro, e você com 2 minutos de... Você, qualquer brasileiro, se alguma ideia der dinheiro para ele, ele se convencerá de que essa ideia é boa, humanitária, e a salvação da humanidade depende disso. Ele acreditará nisso, assim, de todo o coração. Nenhum brasileiro vê contradição entre a sua vantagem pessoal e o benefício para a humanidade. Não enxerga a contradição. Diga. Mas então Lula é inocente ou bomba? Esse sujeito é inocente em tudo, até prova em contrário. Esse, coitado, esse aí não entende nada. Não entende nada mesmo. Você pega o mais burro dos generais chineses e dá de 1000 a 0 nele. O cérebro dele chama-se Frei Beto. É o homem mais importante desse país. E é o cara com menos se fala. Todo mundo fala, ah, Zé Dirceu, Guxiquim, não fala nada. Quem manda diretamente na cabeça do Lula é o Frei Beto, e é ele, o Frei Beto, é o elemento de ligação com Cuba. Tá certo? Então, o que quer que saia da boca do Lula veio da cabeça do Frei Beto. Isso é assim desde que o Lula era jovem. Foi o Frei Beto que fez a cabeça do Lula desde o início e continua fazendo até hoje. Você imagina se o Frei Beto, que já é um cara excomungado, né, sacerdote, o cara faz um simulacro de missa no Palácio do Planalto e chega para mim e diz que eu sou Jesus Cristo. É? O que você acha que eu faria nesta altura? Eu acho que palhaçada, mas o Lula acredita. Lula aceita aquilo e não percebe que tem nada errado, não percebe que está sendo feito de idiota. O Lula é muito burro, mas muito, muito mais do que parece. E o segredo do sucesso, entre aspas, dele é que ele é um sujeito que nunca criou problema. Ele não briga com a maioria do partido. Ele é um cara fiel ao partido, ele obedece ao partido, faz o que o partido quer.
E ele personifica o partido, porque era o único operário que tinha na época, depois encheu, mas era o único. Então precisamos de um operário aqui. Então fica aí. Ele não é um líder, ele é um símbolo do partido. E como símbolo, ele se comporta com uma docilidade admirável. Ele nunca pretendeu liderar. Se ele tivesse suas próprias ideias, ele ia ser um problema. Mas ele espera que as pessoas, que os adultos discutam. Chegaram à conclusão, chegaram, o que é para fazer? Tal coisa. Vamos lá. Ele veste a camiseta e sai, ele é corajoso, né? Ele é corajoso, cara de pau, né? Se ele entende aquilo ou não, isso não é problema. Porque ele não percebe as gafas que comete. Então não tem nenhum problema, não sente. Não tem essa fraqueza, ele não tem. Ou seja, não tem vergonha na cara mesmo, né? Então é o cara ideal para fazer isso aí. E se vier, vamos dizer, porra, foi uma decisão aqui tomada entre o Foro de São Paulo, Cuba e China. Você acha que o Lula vai discutir um treco desse? Ele sabe o seu lugar, porra. Ele é um cordato dentro do partido. Nunca se viu o Lula brigar com ninguém ali. Mesmo quando brigavam com ele, ele não brigava. Ele ama esse partido, né? Aquilo é a vida dele. Então, por causa disso, ele é leal ao partido. Ele faz o que a gente, o que a maioria manda. Ele é democrático nesse sentido, né? Assim, espera a Assembleia decidir. E daí ele faz. No Foro de São Paulo fez a mesma coisa. Você não vê no Foro de São Paulo o Lula dá um palpite. Ele só assina a ata final. Assina, veste a camiseta e sai repetindo aquilo entusiasticamente. Ele faz isso com uma certa sinceridade. Agora, os chineses estão calculando isso há muito tempo. E todo o resto da conversa, eles estão interessados em duas coisas. Eles estão interessados em urânio e território. O resto é tudo enfeite. Ah, eles vão comprar a nossa soja. Estão falando, está o mundo inteiro vendendo soja. Entendeu? Esse problema eles não têm. Eles querem mesmo, é minério e território. Muito provavelmente farão uma colônia chinesa aqui, importante. Já estão fazendo, aliás. E começaram a mandar chinês justamente para o ponto nevrálgico, o Rio de Janeiro. Você vê que até 10 anos atrás, você não via um sujeito de olhinho puxado no Rio de Janeiro. De repente, o Moro já superlotou. O Moro, cada 3 casas, uma é pastelaria, pô. E tem um monte de saco, um negócio branco lá, que você pensa que é farinha, mas não é não. É farinha fazer o pastel. E ninguém, isso aí eu sei de depoimento direto de gente lá de dentro, ninguém se mete com os chineses, nunca morreu um chinês, nunca deram um tiro num chinês. O chinês é intocável. Sim, mas esses eram chineses normais, né? Pelo menos uma parte deles. Mas esses que estão indo por aí, não, eles são selecionados a dedo, entendeu? E um ajuda o outro, né? Claro, é a máfia. Porque se fosse chinês comum, simples cidadão chinês chegou lá, mas seria assaltado como todo mundo, né? Não, não mexe no chinês, pelo amor de Deus. Porque ele pode ser até um pasteleiro mesmo, mas o chinês é tudo igual, como é que ele vai saber? Mas também se o cara é da máfia, pô. Muito bem, gente. Então, por hoje é só.